Fala galerinha, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal Um Belo Dia. E eu estou aqui para poder ajudar vocês nas correções do Enem da matéria de biologia. Bom, gente, a gente está corrigindo o Enem de 2012, caderno amarelo, primeira aplicação. Vamos para a primeira questão de biologia, questão 47. Ela diz assim: não é de hoje que o homem cria artificialmente variedades de peixes por meio da hibridação. Essa é uma técnica muito usada pelos cientistas e pelos piscicultores, porque os híbridos resultantes em geral apresentam maior valor comercial do que a média de ambas as espécies parentais, além de reduzir a sobrepesca no ambiente natural, ou seja, facilitaria, né? Contribuiria para não necessitar de haver mais pescas. E essa, na verdade, essa questão é de biotecnologia, por meio de, né, de técnicas adotadas. Vamos lá para a pergunta. Sem o controle, esses animais podem invadir, ou seja, os animais dessa técnica, né, podem invadir os rios e lagos naturais, se reproduzir e, na verdade, está pedindo um complemento. Vamos ver. Letra A, originar uma nova espécie poliploide. B, substituir geneticamente a espécie natural. C, ocupar o primeiro nível trófico no habitat aquático. D, impedir a interação biológica entre as espécies parentais. Ou E, produzir descendentes com código genético modificado. Pegadinha, hein? Na verdade, nessa questão, a preocupação deles é o que aconteceria depois dessa técnica. E poderia sim te confundir. Originar uma nova espécie poliploide? Poderia sim, mas não é. Na verdade, não é isso bem que se trata. Qual que seria um complemento crucial mesmo, o objetivo da questão? O que que aconteceria se esses peixes, né, se eles reproduzissem? O que, diga assim, grave poderia acontecer? B, substituir geneticamente a espécie natural? Desculpa. C, ocupar o primeiro nível trófico no habitat aquático. O primeiro nível trófico poderia sim ocorrer, mas na verdade, gente, a resposta, a letra B, é muita pegadinha, sim. Poderia confundir, sim. Mas antes de originar uma nova espécie poliploide ou ocupar o primeiro nível trófico, ou até impedir a interação biológica entre as espécies parentais, produzir descendentes com código genético modificado. Primeiramente, a preocupação é porque ainda vai ter, né, as espécies naturais. A preocupação crucial seria substituir geneticamente a espécie natural. Ou seja, se eles, quanto mais peixes, né, com essa técnica de hibridação, quanto mais peixes vierem a ser introduzidos, o que vai acontecer? A grande preocupação é que futuramente não terá mais as espécies naturais. O que você poderia ficar confuso é pelo fato da letra E estar afirmando assim: produzir descendentes com código genético modificado. Sim, poderia produzir, mas o problema nem é tanto esse. Produzir um animal com código genético modificado, aqui no caso, é tão pegadinha essa questão, por isso que o Enem, ele é muito maldoso. Porque aqui tá falando somente que o peixe seria com o código genético modificado, mas não tá apresentando um problema, uma consequência grave para o ambiente. Claro que sim, né? Não seria interessante ter um peixe, né, com código genético modificado, mas aqui a preocupação dele é um problema. Ou seja, qual o problema? Até então, ter um peixe com código genético modificado pode sim ser um problema, mas não é certamente o problema, o objetivo da questão. Que na verdade a pegadinha é essa. A preocupação seria esse peixe, vamos colocar assim, com código genético modificado, que seria a letra B, substituir geneticamente a espécie natural. Por isso que a letra E, apesar de ser muito parecidas ambas, ainda tem um complemento. A letra E ficou faltando um complemento que, na verdade, seria a solução para a resposta dessa questão, que a preocupação seria substituir geneticamente a espécie.